expedição na turma do quadriciclo. Tô feliz demais, acho que a gente nunca reuniu tanta gente numa expedição oficial da turma do quadriciclo. Muito obrigado a todos vocês. Um agradecimento especial aos patrocinadores, a equipa Quadri, o Eric da equipa Quadri, a BF Capacetes. Eles mandaram, a BF mandou um capacete aqui para sortear para vocês. Eu vou puxar aqui, aleatoriamente, não dá para ver nada aqui. E aí, meus amigos, já vamos sair agora para a expedição. Vamos ver agora a quantidade de quadriciclo que tem aqui. Aê! Maravilha! Olha aí que maravilha! Aê! Vamos embora, vamos embora! Quadriciclo, meu amigo, aqui na Lagoa Encantada, uma maravilha, todo mundo tomou um banhozinho agora. Isso é tudo quadriciclo, proporcionando alegria e diversão para todos os trilheiros aí do nosso Brasil. Isso é uma maravilha, meu amigo, é pau! Como você
vocês viram aí a imagem do drone, é uma maravilha. Vamos embora, que ainda tem muita coisa pela frente. Suzuki, eita, ficou. Tá vendo? Aê! Vamos lá! Dale! Aê! Dale! Aí tá certo! Show de bola! A ver! Dale! Massa! Show de bola! Agora sou eu! Agora sou eu que vou descer! To me that we found a flaw, and it didn't take that much to see the weakness in you, the weakness in me. My pupils dilated, heart anticipated the words I wish he waited to say. But it didn't take that much to see the weakness in you, the weakness in me. We've got to hold on to the fading ties, all the boundaries that we set with lies. We've got to hold on. Para os trilheiros do nosso Brasil. É pau, papai! E aí, meu amigo? Como é que tá as coisas aí? Tá cacete, cara. Aí tá certo.
Praia Formosa. Conheci visto aqui, ó, a vista da cidade lá ao fundo. Uma maravilha, meu amigo. E a turma aqui tudo reunida. Ei, finalzinho de tarde. Isso é turma do quadriciclo, meu amigo. Proporcionando alegria e diversão. Bom demais. E aí, Cadu? E aí, Cadu? Ai, não. Indescritível. Ai, tá certo. Churrascão, a galera, olha a Clóvis aí, ó. Oi. E aí, Hassan? Bola, hein? Eu tô estarrecido com essa situação. Pessoal aqui, família reunida, tá de parabéns aí, a turma do Quadriciclo e todos que compareceram a essa festa aí. Essa festa foi no canto, meu patrão! É, só tem um problema. Clóvis não gosta de tomar banho, não. Que é isso, Clóvis? É. Vai piscina, porra. Meu amigo, essa é a completação 2017 da turma do Quadriciclo, viu? É pau! Perdeu, é pau! É a primeira expedição, compareci, adorei aqui compartilhar com meus amigos. Maravilhoso, essa galera top. Isso é a turma do Quadriciclo, papai! É pau! A galera aí, ó! E tá só começando, meu amigo! Tá só começando, o churrasco aqui vai a noite tá criança. Agora é o seguinte, eu acho que não tem carne não. Eu acho que cadê, não cadê, tem cadê, cadê? Pronto, cadê? Deixa eu ver. Tem bebida, será que tem bebida? Aqui de noite pode, né? Você não pode pilotar com bebida, mas de noite pode aí, ó. Cadê a carne, cadê a carne? Será que tem carne aí, será que tem carne? Cadê a carne, cadê a carne? Cadê a carne? Tem uma linguiça. Dá pra você aqui de carne. Nossa aí, senhora! Carneirinho, picanha, picanha, maminhazinha. Olha pra quem, olha pra quem. Picanhazinha, coração de galinha. Olha aqui, esse frango aqui é um frango especial que tem lá no seu mercado aí, ó. Eita! Frango é pra passarinha, no pau. Eita, papai! Isso é tudo no quadriciclo, mano! Olha a picanha assim aqui. Só sai assim, né? O nível é esse, Vampeta. É pau, bota a Vampeta pra trás também pra gente beber, que ele não quer beber hoje não. Isso aqui é só o primeiro dia. Amanhã tem mais, amanhã a gente vai dar uma voltinha na duna. Vamos brincar. Vamos pra aqui, ó. Com responsabilidade, usando capacete e bidetino. É isso aí. Olha aqui, olha aí, ó. Isso é muito matutinha. Exatamente, no sertão do Cariri. Ai, tá certo. É pau, papai. Eu venho agora de caçador. De tentação, minha morena me beijando na feitadeira, e a lua maravilha pela festinha da teira, olha lá fora meu cenário de amor. É, meu amigo, aqui, até sanfoneiro tem, meu amigo, aqui, ó. O bicho vai pegar aqui, meu amigo, isso é tudo no quadriciclo, papai. É uma lua especial pra turma do quadriciclo, tá bom? É isso aí, é isso aí. É no canto, é no pelo e é na janta. Não escutou não, é o quê? É no pelo, é no canto e é na janta. Dale, puxa o pole, menino. Só há um jeito de você entender, uma maneira que te faça enxergar. Eu já cansei de discutir com você, não adianta mais falar por falar. Há muito tempo que eu venho dançando. Não vou deixar pra depois. Você não vai brigar. É fácil de dizer.
Brasil, com fraternização. Aê! Há muito tempo eu não podia ver, hoje mesmo eu tô perdido. Categoria. Só na manha ali, ó. Colocou o peito lá.
técnica aí, faz um peso aí, um contrapeso na verdade, pra descer e pode se contomar. É pau, papai! Vai vir um de frente e um de ré, assim, ó. Pera aí. Assim, ó. Não, pra tudo de novo. A seguradora garante mesmo, sim, garante. Garante. Mala com mala da PT, viu? Ei, mala com mala da PT, viu? Não, mala com mala não. Mala com mala não, pô. Vai, vai, vai. Pode vir. Vai, vai. Eu tô botando já, eu tô botando o drone pra segurar ele, pra... Mas não acompanha não, pô. Já perdeu, vai lá pro lado. Lá vem outro de ré. Vamos de perto, mano. Vai, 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 bora, acompanha, acompanha. Eita, caralho! Cadê o drone, hein? Olha ali, olha ali. Só não é muito peso. Lá vem no 4x2, lá vem ele no 4x2. Ah, lá, vai frear, ela. Ah, sobe não. Aí. Ficou. Lá vem a Maroc. Ah, ela sobe. Poxa, ela tá com o pneu cheio. Ficou também. Tá com o pneu cheio. Tá. O Chevrolet, que foda. Lá vem! Quem subiu foi ele, pai! How? Lá vem, lá vem! Lá vem a galera! Vai
É bonito, viu? Need you to listen, I need you to hear, and don't you